Chuva. Tá caindo água, minha gente. Uhul! Chuva! Chuva na floresta. Fechou o tempo. É muito bom uma chuvada dessa. Aí você fica só na sua rede, se balançando. Se balançando não, né? Porque tá frio, como é que a pessoa vai se balançar? Fica embrulhado. E a panela de pressão no fogo, com a galinha caipira dentro. A vida boa, essa vida da roça, graças a Deus. Não tem outra vida melhor do que essa. Água. Água. Água para as plantas. O pessoal ia sair para a cidade para comprar o rancho, mas hoje estão presos aqui porque a estrada, as pontes devem estar alagadas, e quando chove não passa carro nem moto, só a pé mesmo, talvez, se sabia nadar. Se meter a cara sem saber nadar, vai morrer afogado. Porque aqui quando cai água mesmo. Olha como é que tá a rede lá, ó.
Menino já tá enrolado na rede. Aqui é o lugar do meu papagaio. Tá pegando o banho dele de chuva ali na água. Vê se a gente localiza ele. Basta ele. Lá no olho da água, todo molhado. Ele gosta de chuva. Dá chuva pra ela, é tudo. Graças a Deus, pra chuva. E vem mais ainda. Manda, Deus!